Oba! Você sabe quanto que custa uma mesa de pibolim? É, quanto custa uma mesa de pibolim? 1.300 conto! Cara, eu prefiro gastar 1.300 conto com paçoca do que com mesa de pibolim. Aí eu quis economizar, né? E eu comprei uma de 5 real. 5,99, tá? Fiquei puto porque roubaram um centavo, meu. Aí hoje nós vamos abrir e montar isso aqui pra ver se tá pra jogar legal ou se é uma merda mesmo. Vambora! Aí o barato sai caro mesmo. Olha a trabalheira que eu vou ter, velho. Ah, não, mano. Os bonequinhos adesivos é Brasil contra a Alemanha. Olha isso, velho. Olha o trauma. Ai, como é bom se sentir uma criança de 4 anos novamente. Eu adorei a cara desses jogadores. Opa, mano. Bora jogar, companheiros. É, mas não tem um jogador negro, velho. Racismo! Os que sobraram aqui, ó, é da reserva, entendeu? Barra pra você também. Nossa, a parte foi chata, hein? Porque tem que tirar a parte de cima, senão o negócio não passa pelo buraco. Ah, eu consegui. Alguns jogadores caíram realmente, mas acontece, né, pô? Agora eu desafiei o Gabi e quem perder vai ter que lavar a louça, hein? Agora vai, agora vai. 3, 2, 1, vai. Eu já marquei um, hein? Vai. Véi! Acaba 3.